poluição dos mares e oceanos é um dos grandes problemas ambientais que a humanidade enfrenta. Se continuarmos com o atual índice de consumo de plástico, teremos verdadeiros mares de plástico por volta de 2050. Neste vídeo do Nossa Ecologia, analisamos as causas do acúmulo de plástico no mar e as consequências que isso acarreta. Além disso, falamos sobre possíveis soluções para este problema. Como os plásticos chegam ao mar? Quando descartamos plásticos que não usamos mais, eles podem seguir vários caminhos. Podem ser incinerados, reciclados, ir para aterros sanitários ou para qualquer outro lugar se não os descartarmos de maneira adequada. Aqueles que não são reciclados ou incinerados podem ser lançados no mar ou nos rios que nele desaguam pela ação do vento e da chuva. Além disso, também encontramos plásticos no mar que se originam de descarte deliberado de lixo ou descarte acidental de navios ou nos afluentes de estações de tratamento de esgoto. Nada disso aconteceria em uma escala tão grande se não fossem fabricadas as imensas quantidades que são produzidas diariamente. Tipos de plásticos no mar. Mais de 80% do lixo marinho é formado por plástico. Desse percentual, podemos afirmar que 49% correspondem a plásticos descartáveis, uma quantidade alarmante. Outros 27% correspondem a plásticos usados em equipamentos de pesca e os 6% restantes são outros plásticos. Você sabe quais são os plásticos descartáveis mais encontrados nas praias e no fundo do mar? São as tampas, garrafas, pontas de cigarro, bastões dos cotonetes, embalagens de salgadinhos, artigos de higiene, sacolas plásticas, talheres, canudos, pratos, copos, balões e recipientes para alimentos. Esses produtos representam 86% dos plásticos descartáveis ou 43% de todo o lixo marinho. Podemos encontrar o plástico em todos os cantos do planeta, até mesmo a uma profundidade de 10 mil metros no oceano. No entanto, foram identificadas algumas áreas chamadas ilhas de plástico, que concentram uma gigantesca quantidade desse material. Mas antes de continuar, vamos ao nosso quiz. Qual a quantidade de plástico que já temos acumulada nos nossos mares e oceanos? 50 milhões de toneladas? 100 milhões ou 150 milhões de toneladas? Pense nisso, porque no final do vídeo você verá qual é a opção certa. Agora, vamos saber como essa grande quantidade de plástico nos mares e oceanos nos afeta. Consequências dos plásticos no mar. Os resíduos plásticos podem se prender aos animais marinhos, dificultando o seu desenvolvimento e até causando sua morte. Alguns confundem os pedaços de plástico com comida, causando asfixia ou entupindo o estômago deles. No longo processo de decomposição, os microplásticos e nanoplásticos liberam produtos químicos prejudiciais à vida nas águas do oceano. E o ser humano também ingere esses materiais em decorrência da cadeia alimentar. Além disso, existem algumas espécies de bactérias que se desenvolvem nos plásticos e se movem livremente, levando-os para ecossistemas que não estão adaptados a essas bactérias. Por fim, os plásticos no mar também têm impacto negativo na economia. São afetados principalmente o setor do turismo e os que dependem da pesca. Soluções para os plásticos no mar. As soluções devem envolver a indústria, consumidores e aqueles que gerenciam resíduos e, claro, devem ser apoiadas pelos governos. As principais soluções que propomos são: reduza o consumo de plásticos e evite o uso de plásticos descartáveis. Na Europa, por exemplo, foi aprovada uma lei que proíbe os plásticos descartáveis a partir de 2021. Compre alimentos que são vendidos a granel, para evitar o uso de embalagens plásticas. Evite usar cosméticos com microplásticos e opte por roupas biodegradáveis. Reutilize ao máximo os produtos plásticos que você já tiver em casa. Recicle, descarte o plástico no lugar certo para que ele não vá para os oceanos.
exija que métodos de reciclagem mais eficientes estejam disponíveis, pois ainda existem alguns plásticos que não podem ser reciclados. Além disso, outra solução em nível legislativo seria a criação de impostos para os plásticos que mais poluem. Existem ainda soluções para plásticos que já estão no mar, como é o projeto Ocean Cleanup. Trata-se de um mecanismo que coleta o lixo do mar com o auxílio de estruturas devidamente projetadas para não causar danos à fauna e à flora. Outro projeto, idealizado por um empresário da Noruega, é o lançamento de um grande navio de pesquisa que buscará novas soluções para limpar o plástico dos oceanos. Outra possibilidade de reciclagem, também em análise, é a que pode ser feita por bactérias capazes de digerir alguns componentes presentes em garrafas PET. E voltando à pergunta que fizemos antes, você já pensou sobre a quantidade de plástico que temos nas águas do planeta? A resposta correta é a letra C. Infelizmente, temos hoje cerca de 150 milhões de toneladas de plásticos acumulados. Na verdade, estima-se que nada menos que 4,8 a 12,7 milhões de toneladas de plásticos sejam jogados nos oceanos todos os anos. E você, o que tem feito para reduzir o plástico no mar? Até o próximo vídeo do Nossa Ecologia!